retroceder. Há um campo de batalha que dentro de mim preciso vencer. O tentado todo dia tem ofertas pra me conter. Querendo na base se infiltrar, mas não vou negociar, não vou tirar a farda. No campo de batalha não vou baixar a guarda. O meu alvo não é o sangue nem a carne, é contra principados.